coisa linda, né? Flamboyante aflorado, que lindo. Maravilha, né? Tá, não sei nem se tá dando pra ver, porque tá dando reflexo. Tá dando reflexo aqui, que Deus me livre. Tá ventando também. Então, eu volto aqui no café. O cafezal lá de cima já tá florado de novo. Daqui tá florando também. Olha só. Que coisa mais linda. Que coisa mais linda de longe. Que coisa mais linda. Vai florar de novo o café, gente. Olha só. Vai dar muito café o ano que vem. Vamos ali. Andando aqui no meio do café. Café aqui cresceu bastante, viu? Quando a gente mudou para cá, ainda estava pequeno, ainda estava na metade da altura que está esse cafezal. Agora tá sem poeira, né? Porque tá chovendo sempre, né? Quase todo dia tá chovendo. A galinha tá aqui ciscando. Elas adoram ficar aqui no meio da lavoura. Deus é maravilhoso, né? Temos que agradecer a Deus a todo instante. Agradecer pela nossa saúde, né? Pela saúde de toda a família. Agradecer por essa chuva maravilhosa que Deus está nos mandando, né? Porque água é vida, a chuva é vida, né? É só começar a chover, tudo começa a brotar, as plantas estão todas verdes, né? Olha que coisa linda essa árvore. Eu tava sequinha, não tinha folha nenhuma. Mas tá tudo verde novamente, né? Manga, gente, esse ano que vem não vai dar muito não, porque a chuva foi muito forte que deu aqui anteontem e derrubou muita manga. Eu só escuto o barulho do vento, os passarinhos cantando. Roça tudo de bom, né? E tem gado ali também, ó. Tá ventando aqui. Com certeza vai sair barulho. Mas faz parte, né? Voltar arrancando o resto das mandiocas para dar os porcos.
tem, mas temos aqui que tá brotando. Olha isso. Brotando. É só chover, né? Graças a Deus, né? Deus é maravilhoso, né? Temos que estar sempre buscando a Deus, né? Para tudo que a gente for fazer, colocar Deus à frente de tudo e pedir permissão a Deus, para ver se Deus permite aquilo que a gente quer fazer. Oi, gente, boa tarde. Olha que tarde maravilhosa, né? Olha que tá tudo fresquinho, né? Tá uma maravilha. Tá o gado aí, né? Pastando, porque o capim já tá verdinho. Tá uma maravilha, né, gente? O sol é muito bom, né? Mas a chuva é maravilhosa, né? Sem a água é vida, né? Então nós todos precisamos de chuva, né? Para encher os rios, né? Esses córregos estão secando, né? As nascentes estão secando, gente. É impressionante, viu? Não tá tendo água nos rios, não, viu? É. Então, o povo tá tirando muita água com os pivôs, né? Para jogar no, para irrigar, né? As plantações. E a água nos rios tá ficando pouquinha. E a gente, nós precisamos de muita chuva, né? Porque sem água ninguém vive, né? Olha só, tudo mais, tudo verde, né? Deixa eu ver se eu consigo passar aqui, né? Eu vou ter que pular a cerca. Vou ter que pular a cerca aqui. Pulei. Pulei a cerca. Escuta só, tá vendo? Só o barulho dos insetos. Roça é isso, né? Barulho dos insetos. Olha só. Outro dia mesmo estava tudo seco, né? Eu tava triste, né? Eu queria gravar, porque tudo seco, né? Agora já tá uma maravilha, já tá verde, né? Daqui uns dias já tá, esse capim tá tudo grande já. Olha as mangas, né? Caiu muita, né? As mangas grandes, na verdade, caiu tudo. Aí no chão, como que tá? Ouvindo os barulhos dos insetos aqui na roça. Isso aqui era um curral, gente. Tá um curral bem velho, né? Tá me parecendo que era curral. Tá ventando também, com certeza vai fazer barulho.